telas, sensores e um túnel de projeção mapeada. Este é o espaço do Ministério da Ciência e Tecnologia e Inovação para a Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. O público conhece os projetos e as parcerias na área de inovação e divulgação da ciência. Planetas, constelações. Todo o sistema solar é representado aqui neste planetário inflável. Esta é uma das atrações do Museu de Astronomia e Afins, o MAST, que conta também com uma exposição da história da astronomia brasileira. Isso tudo pode ser visto no estande do Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação. O objetivo do nosso estande é mostrar para o visitante os braços que o Ministério tem, aonde ele atua, quais são suas ações, porque é o primeiro contato que o visitante tem, na maioria das vezes o estudante, com a ciência e tecnologia. Ele não imagina que isso está tão perto dele. Já este cantinho foi feito para divertir a garotada. É uma oficina de origami e quem participa ganha um kit para incentivar a leitura. Ah, eu achei tudo, é muito legal, também gosto muito de ler. Quem entra neste túnel vê projetado nas paredes um resumo dos principais projetos realizados pelo Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação. As parcerias, por exemplo, com os institutos de pesquisa. Um trabalho que ajuda a aumentar a produção e a competitividade da indústria nacional. O jovem, o estudante ou a família, eles podem entender e se aproximar da ciência e da tecnologia por meio de diversas áreas. Nesse ano, nossa temática é ciência, saúde e esporte. Então, às vezes a gente não tem noção de quanto que a ciência está envolvida no esporte de alto rendimento ou no próprio esporte de academia, o quanto que a saúde, as pesquisas científicas influenciam na saúde do país. O visitante vai ter noção do tamanho e da força da ciência e tecnologia que vem sendo trazida ano a ano no Brasil. O tema da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia deste ano foi escolhido para aproveitar os grandes eventos esportivos que serão realizados no Brasil, como a Copa do Mundo e os Jogos Olímpicos. A Semana Nacional de Ciência e Tecnologia termina neste domingo.